Congelar até a morte se não achar algum lugar para ficar. E preciso achar essa próxima passagem rápido. Se eu puder achar cobertura no caminho, devo conseguir chegar até a passagem. Luz num lugar assim? Alguém deve ter acendido. Com alguma sorte, deve ter sido algum elfo sábio e mal-humorado. Tem neve até os telhados. Há quanto tempo essa nevasca deve estar caindo? Claro, o que mais? Já devia ter esperado.
Vamos. Demorou um pouco. Teve problemas no caminho? Bem, não. Só estava vendo a paisagem. Que lugar é esse? Parece que já estive aqui antes. Esteve? Você enfrentou a proteção de Eredin aqui. Antes disso, Ciri lutou aqui por você. Do que você está falando? Você já se perguntou como conseguiu sair dos Cavaleiros Vermelhos? Muitas vezes. Não me lembro de nada. Ciri veio buscá-lo. Ela sentiu que você estava em perigo. Arrancou-o das garras da caçada e o deixou no bosque perto de Caer Morhen. Eredin começou a caçá-la por causa disso. Por minha causa. Por que ela não disse nada? O que isso teria mudado? A luz no cume. Foi você? Achei que poderia ajudar na sua passagem. Afinal, é isso que os faróis fazem. Eles mostram o caminho. Eu esperava que não nos separássemos. Eu avisei que isso poderia acontecer. Onde sua jornada o levou? Por um mundo cujo sol tinha acabado de morrer. Eu mal consegui alcançar a próxima passagem a tempo. Já vi esse lugar antes. É mesmo? Ted Deiriad, a Era Final. O Tempo do Fim. Esse é o mundo destruído pela Geada Branca. Muito certamente irá acontecer com todos os mundos, num futuro não muito distante. Você parece tão calmo quando diz isso. Eredin sucumbiu à sua consciência do Apocalipse. O medo o governa agora. Não cometerei o mesmo erro. Esclareça. Aqui não. Agora não. Você nunca explicou quem Gels é, na verdade, e por que estamos passando por tantos malditos problemas para alcançá-lo. Eredin é diferente do rei que ele matou. Ele tem pouca paciência. Poder bruto é o que interessa a ele, e não a burocracia. Ele passa a maior parte do tempo montado em seu corcel, liderando os Cavaleiros Vermelhos. Então, do que ele precisa na capital? Um bom vice-rei. Gels é um excelente administrador e um estrategista melhor ainda. Ele é o indivíduo mais perigoso entre os Aenel. Ele tem alguma fraqueza? Sim. Ele é justo. Aqui também não parece seguro. Vamos. Sim, vamos. Próxima passagem. Quando vai abrir? Em breve. Esse é Tirnalia? O Palácio do Despertar. Antigo Palácio da Lua. Quartel-General Gels.
Linda cidade. Fico feliz em saber que você aprecia. A arquitetura élfica é um pouco mais sofisticada do que a sua. Crevan Span, a Epcoma Maca, é o bruxo de River, Caedmil. Gostaram da minha nova modelo? Há algo de Lara Dorne nela, não concorda, Crevan? A altura dela, talvez. Nada mais. Ah, vejo que toquei um ponto sensível. Então vamos mudar de assunto, que tal? Aceita uma bebida? Tem vodka? Ah, sim. Sempre esqueço que vocês não encostam nesse lixo, do jeito que é vergonhoso. Devo admitir, você aparecendo aqui é uma surpresa, bruxo. Incidentalmente, escolha interessante de aliados. Você acha que a Valak é honesta com você? Só por curiosidade. Eu acho que até mesmo entre os elfos a Enel existem alguns capazes de serem decentes. A ingenuidade é a bênção de um tolo. Detecto um leve tom de impaciência em suas faces, pelo que parece. Então, o que traz vocês até aqui? Eu vim te contar quem matou nosso rei. Vocês passaram por muitos problemas para me alcançar. Então, devo acreditar que colocaram igual esforço ao preparar essa mentira. Você verá a verdade. Você irá sonhar com ela. Vocês possuem uma oniromante? Minha intuição estava correta. Isso será interessante. É melhor acreditar. Por aqui, por favor. Bruxo Geralt, um verdadeiro homem de ação. Posso saber para onde estamos indo? Para o mundo dos Aen Sedain. Diretamente dessa vez. Vamos, antes que os guardas apareçam. Imagino que não preciso apresentar nosso convidado. Saudações, Irael. Então é verdade? A andorinha fez amizade com a raposa? Não há nada que você possa fazer para nos colocar um contra o outro. A Valak te chantageou? Não se lembra? Tentou te forçar a aquecer a cama de nosso rei. Tratou seu corpo como uma porção de carne de porco. Eu me lembro. Mas também me lembro do que você aconselhou Eredin a fazer comigo quando eu fosse capturada. E eu lembro do que os Cavaleiros Vermelhos fizeram em Caer Morhen. Não vim até aqui para discutir. A prova que me prometeu, onde está? Você verá. Em seu sonho. Ah, sim. A Oniromante. Visões que não podem ser fabricadas. Você deseja me mostrar como Eredin assassinou nosso rei? Então, devo reunir os Aen Ele contra Eredin? Clamar por uma revolução e proclamar a Valak nosso novo rei? Não fique cheio de si. Desafie Eredin. É tudo o que você precisa fazer. Muito bem. Faça seu oráculo invocar sonhos dos últimos momentos do meu rei. Todos iremos sonhar, para ter certeza de que não há mal entendido. Por que não? O rei está morto. Vida longa ao rei.
Você deve encará-lo em seus termos, nesse mundo, no local de sua escolha. É a sua única chance. Navegue para Skellig e encontre a Pedra Solar. Com ela, você irá invocar o Nagelfer. Eredin virá também. Caso ele chame reforços, nenhum a em ele irá responder. Você fez a coisa mais justa. Um novo portal para Tirnalia irá se abrir. Eu irei estabilizá-lo e você irá retornar. Venha comigo. Poderia muito bem estar blefando. Podia ter dito aquilo só para deixarmos ele ir. Droga, devíamos ter pressionado ele. Acalme-se. A Valak o conhece melhor. Vamos ouvir o que ele tem a dizer quando ele voltar. Falando do diabo? Geralt está preocupado. Ele acredita que deixamos Gels ir muito facilmente. Ele se livrou de forma barata e fácil. Nos deu alguns conselhos, uma história sobre uma pedra solar. Ele nos garantiu que não vai apoiar Eredin. E isso é, de fato, muita coisa. Me parece que você tem um plano. Que tal contá-lo pra gente? Assim que encontrarmos a pedra solar auxiliados pela sua feiticeira e sua magia, iremos atrair o navio de Eredin para uma baía ao longo da costa de Undzivik. Vamos esperar em emboscada, colocar uma armadilha. Quando o rei da caçada chegar, vamos ativá-la e matá-lo. Simples assim? Derrotar Eredin não será um feito qualquer, mas nós iremos conseguir. Encontre as feiticeiras da estada e iremos nos encontrar no porto. Depois navegamos para Skellig. Não aguentem. Fiquei curioso para saber que coisinha é essa que você precisa resolver. Da última vez que fui a Novigrad, me meti em algumas confusões. Foi o que ouvi dizer. Algumas pessoas me ajudaram na época. Outras pessoas, nem tanto. Agora minha intenção é retribuir as duas coisas. Você vem? Adoraria te acompanhar, mas preciso fazer uma coisa antes. Nesse caso, te espero lá. No mercado de Douraburgo. Thank you.